sabe, a altura 2 e... Continue na rua Santa 300. Catarina por 5 quilômetros. É, acho que dá, né? É que passa isso aqui ali, vamos ver. Eu quero ali, eu quero almoçar, ó. É que passa isso aqui, né? Em 100 metros, vire à direita em direção à BR-101. Vire à direita em direção à BR-101 e depois vire à direita na BR-101. Vamos deixar ela aqui trancada? Vamos passar nós a pé pelo túnel. Ligou o ar. Agora ligou o ar nessa. Vou botar ali pro lado aqui do caminhão.